Miguelzinho Off-Road. E aí, Miguelzinho, o que aconteceu aí? Chegou umas embalagens aqui, ó. Daí eu vou abrir junto com vocês os meus equipamentos para moto. Ó, aqui tem mais equipamento e aqui tem também equipamento bom. Que finalmente, né, eu consegui arrecadar esses equipamentos. E vamos lá, vamos abrir os coisas aqui, os equipamentos, né? Obrigada. Minha mãe me ajudou aqui para pegar a tesoura. Agora eu vou abrir aqui. Ó. Aqui, ó. Deixa eu tirar. Esses daqui são os equipamentos, que aqui vem joelheira, caneleira, eu acho que é, que daí tem joelheira, caneleira, joelheira, eu até esquecido, como é que é o nome? Cotoveleira, e é isso, ó, essa daqui é onde vai, é onde fica aqui, ó, é assim, ó, caneleira. Daí tem esse daqui, ó, e daí coloca no braço, e daí vem a cotoveleira, aqui, ó, daí tu engata aqui, ó, daí fica assim. Eu acho que é. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que fica. Aqui tem o outro par, ó. Outro par aqui, ó. Daí tu coloca aqui assim, daí, ó, fica assim, ó. Daí. Agora eu vou mostrar essa daqui, ó. Essa daqui tem as roupas e mais um equipamento aqui, ó. Ó, esse daqui é o colete, tem os adesivos aqui, ó. Aqui é a parte da frente. E pra que serve esse aí, maninho? Esse daqui, que se tu cai, tu não machuca a barriga, as costas. Ah, ele é um colete de proteção. Sim. De tórax ali, então. Tu protege tua barriga, tu protege tuas costas. Ó, por dentro ele é bem forradinho. Aqui, ó, é maciozinho, ó. Daí aqui, ó, tem essa entradinha de ar, pra não ficar sufocante. Aqui tu prende ele, né, pra não cair. Daí tu faz assim, ó. Ó, daí ele fica assim, ó. Deixa eu pegar o outro lado. Depois eu vou colocar os equipamentos daí. Daí, ó, tem a roupa, a camiseta. Camiseta não, né? É a roupa de manga comprida. Ó, esse daqui é a roupa. Deixa eu... Aqui, ó. Daí fica assim, ó. Ó. Aqui tem a manguinha, ó, é bem legal. Agora eu vou pegar a calça. Aqui, ó, ela é bem boa, ó. O material dela, ela não rasga tão fácil assim. Ó, aqui, ó, aqui prende a calça. Ó, olha só como é que é por dentro. Ela é toda assim, ó. Daí ela esquenta bastante. Ó, eu preciso. Agora eu vou pegar a última coisa aqui, que são as luvas, ó. São bem legal.
Olha aqui, ó. IMS. Da IMS. E pra que serve a luvinha também, Miguelzinho? Se tu cair e não ralar a mão, ou ralar os dedos, machucar. Sim. Daí tem Mas essas... ela serve também pra dar aderência ali no punho, né? Pra te poder acelerar direitinho, não escapar nada. Porque às vezes molha, pega barro e fica resbalando, né? Sim. Então ela te dá uma aderência melhor, né? Pra te poder segurar o punho ali direitinho e fazer o que tem que ser feito, né? Ó, daí aqui, ó, tem o par, bem bom. Ela é bem resistente. Aqui, ó. E acabou. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que fica. Miguelzinho Off-Road. Então esse aí é teu equipamento. O que tá faltando aí? Tá faltando que tipo, eu não sei explicar, mas é Uma proteção cervical do pescoço, uma né? proteção cervical. Daí, ó, tu coloca ela aqui no pescoço, daí depois tu bota o capacete em cima, daí tu pega e quando tu tá sem o coisa aqui, O cervical, proteção. Sim, a proteção cervical aqui, teu pode torcer o pescoço se ir rápido assim, daí pode torcer o pescoço. Então é para isso que serve, para evitar acidentes e para não se machucar também. Muito bem. E tu tá todo equipado agora, então, ali, né? Tá com, E falta as botas. tá com a roupa quase toda completa. Mas a bota falta, né? É. Capacete e óculos. Aí, que roupa bonita, hein? Onde é que é a loja dessa roupa aí? É na Spinelli, onde eu comprei os equipamentos, as roupas. O atendimento lá é bem bom. Eles tratam você com muito carinho. Vendem moto, eles vendem quadriciclo, Acessórios, né? acessórios, Também tudo os óculos. Tudo que o pessoal da moto de trilha precisa, eles têm lá, né? Tudo completinho. Eles têm pneu. Perfeito, então tá. É isso aí então, Miguelzinho. Então vamos andar de moto, tua moto tá pronta já, né? Chegou então da manutenção, que ela tava em manutenção. E vamos esperar o tempo melhorar, por isso que a gente tá gravando dentro de casa hoje, né? A gente tá gravando no quarto aqui, porque na rua tá um gelo muito frio e chovendo bastante. Tá bem friozinho lá fora. Então tá, manda um recado pro pessoal aí. O pessoal tem que fazer o quê quando olhar o teu canal? Se inscrever no meu canal, deixar o like e apertar o sininho. Isso aí. Falou? Então tá, falou galera. Miguelzinho Off-Road então, quase pronto.